E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Sandro Padial, canal Padial Jiu-Jitsu. Estamos aqui de novo com mais uma grande lenda das artes marciais mesmo. Esse cara aqui, ó, esse mestre ao meu lado, é professor e mestre de várias artes. Você vai saber agora, entendeu? Estou aqui com Marcelo Giudice, entendeu? Que é de família italiana, parece que na Itália pronuncia diferente, mas no Brasil todo mundo conhece ele como Giudice. E quando ele falou que era italiano, eu já gostei, porque é da minha turma também. E aí, Já professor, tá como é ali, que né? tá? Tudo bem? Obrigado pela oportunidade. Que bom, que bom. Bom, a história dele é muito longa, ele começou muito novo, como muitos, né, artistas marciais começaram muito novo, mas ele começou bem cedinho. Nós vamos pegar isso lá do começo, né? Parece que começou aos 5 anos de idade, professor, é isso? É, isso aí já veio já de família, né? Apesar que a minha mãe e meu pai treinavam modalidades diferentes, meu pai é marceneiro e minha mãe era dona de casa, né? E ajudava meu pai às vezes lá na marcenaria. Só que a minha mãe treinava judô. Olha Minha que mãe já legal. treinava judô. E eu, filho único, e como judô na época, né, era a arte marcial que mais educava a criança, minha mãe colocou no judô. Então eu treino judô desde pequeno, né? Comecei arte marcial desde pequeno. Tanto é que até hoje eu emprego isso aí, né? Que a primeira coisa que você entra, isso em qualquer modalidade de artes marciais, é o respeito. Você entra no tatame, você cumprimenta. Essa é a primeira coisa que a criança já aprende. Então você imagina a evolução que tem a arte marcial, né? Como educação, como defesa pessoal, como bem-estar da vida, com filosofia de vida familiar, enfim, né? E eu iniciei com judô, como toda criança, né? Da época, né? E depois fui treinando judô, aí eu treinei Kung Fu, conheci o Kung Fu, que estava em alta, né? Do Bruce Lee e tal, aqueles filmes do Besouro Verde e tudo mais, que eu bolava até aula para assistir o filme do Besouro Verde. E a capoeira, né? Que tinha capoeira, que era o mestre Tarzan, o mestre Zumbi, que eu fui crescido ali na zona sul de São Paulo, né? Na cidade de Ademar, ali naquela redondeza, Jardim Miriam, né? Que era o subúrbio de São Paulo, né? Então tinha capoeira, Kung Fu, né? E o judô me deu uma linha ali, né? Foi a minha base, foi o judô. E o judô Aí foi. era em São Paulo capital, e lembra qual era o professor ou não? Lembro, porra, Quem era? jamais eu ia esquecer. Meu primeiro professor se chamava Takahashi, Japonês. japonês. Ele dava aula com Shinai. Ele educava a gente com Shinai. Hoje você não pode fazer mais isso, porque fala que é bullying. Vai preso. Entendeu? Né? Que besteira, você acha? Entendeu? Então, quer dizer, eu até entendo esse negócio de bullying por causa de pseudos profissionais que existe hoje, né? Que Sim. hoje a arte marcial parece status, né? Todo mundo quer dar aula, né? E naquela época era com o Shinai. Você olhava o Shinai, do jeito que estava a posição do Shinai, você já sabia o que ia acontecer. E deu uma boa base no judô, foi até quantos anos, mais ou menos? Olha, o treino judô do meu 5 foi até meus. Bom, eu treino judô até hoje, né? Sim. Mas eu treinei assim forte judô do meus 5 até meus 28, 30 anos de idade. Maravilha. Formou faixa É, pô, preta. Formou nos meus treinos faixa preta, né? tive. Não, fui formado faixa preta pela federação, tudo, né? Eu tive, né, a sorte de estar participando, né, dos treinos de. Seleção Olímpica. É, não, Paulista, de Paulista. grandes lutadores, né, da seleção, Você é da entendeu? época dos Yamazaki, né? Ah, Yamazaki eu treinei depois, quando eu já estava na Marrom, né? Ah, não, na Marrom. Eu comecei a treinar ali na Vila Mariana, eu peguei Sim. essa academia para dar aula de Kung Fu, Ah, que né? legal. E eu conheci, eu lá tinha o Edson Kudo, que era o Kudo que treinava no Ishii, que era Sim. muito bom, que hoje ele é presidente da Luta Olímpica, parece. É,
faz um bom trabalho aí em São Paulo. O Júnior Yamazaki, né, que é o filho do Shigeru Yamazaki. O Shigetinho. É, exatamente. E tio Fernando Yamazaki ia lá treinar. O Mário, né, que Mário se tornou juiz, árbitro, né, de no UFC. Então, tudo esse pessoal da minha época. E como é que entrou? Mônica Angelucci, que foi medalhista, né, pan-americana. Entendeu? Minha grande amiga até hoje. Você fez uma carreira bacana no judô. O judô era a arte marcial mais popular do Brasil, disparado, né? E como é que você se convenceu que tinha que fazer mais coisa, né? Por exemplo, o Kung Fu, depois o boxe. Porque ainda tinha aqueles filmes, né? Passava do Bruce Lee, tá, claro. Soco, chute, voadora. Eu falei, o quê? Eu quero treinar isso aí também. Eu quero dessa voadora. E comecei a treinar. Então, ali na Avenida com o PC, né, na cidade de Demar, tinha uma academia de Kung Fu que é do mestre Liu Enkei, que é o estilo garra de águia. E comecei a treinar lá. E a minha base era o professor João Batista Soares e o Vitor Donizete, que eram os professores de lá da academia. Né? E eu comecei a treinar. Eu comecei a treinar com o mestre Li depois da minha terceira fase, quase instrutor já, né? Entendeu? Então, eu comecei a gostar e comecei a treinar. Eu treinava que nem maluco. Eu era um atleta que eu tinha que treinar no mínimo 6 horas por dia. Eu ia para a escola, voltava, pum, ia para a academia treinar. Treinava das 4 até as 10. Treinava, fazia 2, 3 treinos. Chegava em casa e tinha o meu treino ainda. Eu ia dormir lá para meia-noite, 1 hora da manhã. E quando tinha campeonato, puta, eu quase nem dormia, bicho, para falar a verdade. É loucura, né? Explica porque, isso, sabe, porque... Para quem está dormindo, eu tenho que estar treinando. Explica isso um pouquinho, que para quem não conhece Kung Fu direito, como eu também não conheço, o Kung Fu tem campeonato? Tem. Tinha os campeonatos internos nessa época, né? Que eles faziam, né? De combate mesmo. De combate. É, de combate. Então eles colocavam capacete, né? O protetor de peito, né? E não tinha caneleira. Depois de um tempo começaram a colocar a caneleira e luva de boxe. Foi quando eu disputei meu primeiro campeonato, foi com 14 anos. 14 para 15 anos. Coloquei a luva, meu pai olhou e falou, o que é isso? Ah, mas você não treina as posições e tal, assim? Não é assim que você fala? Não, pai, tem que colocar a luva. Já na outra semana, o meu pai já me colocou lá no clube BCN para treinar boxe. E comecei a treinar boxe. E isso, a parte de soco melhorou bastante, porque é luva, né? Colocou luva. Sim. E como eu já treinava judô, e valia a queda, né? E particularmente, assim, o Kung Fu era precário em termos de queda. Tinha umas quedas, mas não era como o judô, né? A parte de queda. Então, eu sobressaía nessas quedas. O grudava, eu jogava. O Shigurumi, Posionagi, Morotegari, saía voando. Né? Mas aí, quando o cara caía no chão, dava 1 ou 2 golpes e parava? Ou como é que era? Não, caía no chão era queda, valia 2 pontos. Aí para, aí continua. Né? Aí depois a federação começou em 90, começou a criar a federação de... Era Wushu, que na parte só de luta chamava-se Sanshou. Ok. Que o Wushu era arte marcial, que Wushu em chinês quer dizer arte marcial. E o Sanshou, que a China começou a desenvolver isso aí, que era capacete, protetor de peito, aí colocaram uma caneleira e luva de boxe. Esse era o Sanshou, que valia chute, que era 2 pontos, queda era 2 pontos, não, chute era 1 ponto, soco era 1 ponto e queda era 2 pontos. Só que caía no chão, tinha que levantar de novo. E, na regra, se eu colocasse a mão no chão, era ponto, valia como queda. Né? Se desequilibrar, colocou a mão no chão, valia como queda. Então, valia empurrar, valia várias técnicas assim que
quem não tinha uma base de queda, você dava um empurrão, o cara colocava no chão, era queda. Né? E os chineses eram muito bons nisso aí. Só que daí, como eu já na época, quando eu fui lutar em 91 na China, né, eu já era faixa preta já, então aí ficou fácil para mim. Quando os chineses agarravam, os chineses saiam voando. Não tinha como, né? Que a minha base de queda já era bem superior, porque eu treinava queda desde pequeno, desde os 5 anos de idade. Né? Me fala uma coisa, professor. Na tua camisa está escrito aí, eu respiro jiu-jitsu, né? Ah, é. Isso aqui, pois é. Isso aqui é uma marca que eu tenho, que chama Fighter Dog. The Brave Dog Feed the Champion. Ah, maravilha. Eu já tenho já anos já. Mas a pergunta é a seguinte, como eu respiro jiu-jitsu? Você está escrito na tua camiseta? Pois é. Como é que você entrou no jiu-jitsu? Então, engraçado. Eu entrei no jiu-jitsu por causa que eu comecei a trabalhar. O pessoal do Kung Fu, eles começaram a... Entrou uma empresa no Brasil chamada Everest Video, né? E essa empresa fazia o show do Changeman e Jaspion. Você viu aquele seriado na Rede Manchete? Claro, Jaspion, pô. Changeman. Todo mundo conheceu isso, pô. Então, que a Angélica, né, que é casada com o Luciano Huck... Depois do Spectroman, era o Jaspion, anos, não. Parece, né? Era 15 anos de idade. E ela fazia, né, a abertura desse desenho, né? Era um filme, né? Mas era um desenho. Que era o Jaspion e Changeman. E a Everest Video começou a fazer o Circo Show Changeman & Jaspion, viajava o Brasil inteiro. Legal. E começou a pegar os artistas marciais. E como eu era muito bom de acrobacia, fazia mortal carpado, mortal estendido, de frente, de costa, estrela sem mão, era bom de acrobacia, e eles me contrataram. E o mestre Lee, na época, o mestre Ke, o irmão dele, fizeram os coreógrafos. Então, como eu já era 8 vezes campeão brasileiro, já tinha título já no meio do Kung Fu, então eles me contrataram. Só que a sede da Everest Video fica no Rio de Janeiro. Eu já era campeão, já do Kung Fu, e o pessoal ia para o Rio de Janeiro e ficava lá nas academias de Kung Fu para ficar treinando. Falar, ah, eu vou treinar Kung Fu. Porra, será que eu já sou 8 vezes campeão brasileiro? Quer treinar outra coisa. Então, eu ia periodicamente para lá. Cada 3 meses, a gente ia para lá, ficava uma semana, 2. Para gravar e treinar os personagens. Para gravar, fazer algumas coisas, entrevista, algumas coisinhas assim, que tinha... Vinha os diretores do Japão, ficava lá no Rio de Janeiro, então a gente ia lá fazer algumas coisas. E eu tô andando lá no Leblon, eu vi uma academia de jiu-jitsu. Eu falei, pô, acho que eu vou treinar isso aí, o tal desse jiu-jitsu, eu quero conhecer. Eu subi, fui conhecer. Isso foi em 87, 88, por aí, né? Nessa data aí, né? E eu fui para lá. Me matriculei, aí Everest Video pagava, né? Acho que na época lá, quem era o professor era o Hillion, né, que dava aula. Mas eu nem sabia o que era a Grace muito bem na época, né? Então, por isso que eu não gravei muito. E eu ia periodicamente. Cada 3 meses, ia, ficava uma semana só. Mas gravações a gente fazia mais é no circo mesmo, que era aqui em São Paulo e vários lugares. A gente ficava viajando o Brasil inteiro. Mas cada 3 meses a gente se encontrava lá no Rio de Janeiro. Então, eu ia treinar. Então, a minha passagem foi por lá. E depois... Ali começou, então, a ter alguma coisa de jiu-jitsu. Então, já direto com a família Grace. Já nessa época. Aí depois veio o seu Flávio Berg para São Paulo, né, com contato com o judô, para apresentar o jiu-jitsu, Marcelo Berg. Então, ele ia, às vezes, na academia, dar algum seminário, alguma instrução lá no Yamazaki, né? no mestre Shigeru. E a gente começou a treinar mais um pouco de jiu-jitsu, ter mais conhecimento. Né?
Então, Aí. a tua introdução e começar a ver o jiu-jitsu em São Paulo foi só depois que os Berg chegaram por lá. Antes você não tinha percebido o jiu-jitsu em São Paulo ainda? Ou não tinha se. Não, Não tinha, né? não, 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 não era muito divulgado. Ok. A gente não ouvia falar. Entendi. Tinha as mestres, tinha lógico, tinha alguns professores, Mas era mas muito não era pouco, muito né? divulgado. Você entendeu? O que era divulgado era o Kung Fu, Full Contact, né? Que era toda a luta em pé. Karatê, de O repente, judô era tinha. conhecido também, mas o jiu-jitsu era meio oculto. Entendi. Perfeito. Entendeu? Então E eu conheci mais por essa intermediação. Mas o ali. jiu-jitsu eu peguei a fundo mesmo depois de anos. Logo quando eu voltei da China, quando fui campeão mundial na China. E conta essa Né? passagem na China com Kung Fu. Conta para nós. Então, eu Como é que já. foi parar lá? Pois é. Eu já era campeão no Garra de Águia já 8 vezes. Né, campeão nacional, porque o meu lugar de águia tinha várias academias no Brasil, então faziam um encontro da União Garra de Águia, que não era interestilo, cada estilo tinha os seus campeões. Aí, quando abriu essa federação, né, que é de Wushu, que é a modalidade de Sanshou, que depois foi mudando de nome, hoje é conhecido como Sandá, então foi Sanshou, Lei Tai, hoje é conhecido como Sandá, não é? Conheço. Mas já vinha já de gerações. E a federação montaram uma federação para fazer a união do estilo. A federação falou, ó, agora tem que fazer um campeão nacional, né, da federação. O campeão daqui vai para a China. Então tiver que fazer toda a seleção tudo de novo. E eu participei desse torneio na categoria até 60 quilos. Né? E teve, acho que tiveram 3 lutas ou 4 lutas, né? Que era Chaves, né? E eu fui campeão. E eu ganhei a passagem para ir para a China. Acho que para mim, acho que foi a melhor federação até hoje de Kung Fu. Porque, imagina, você luta o campeonato, a federação paga a sua passagem. Eu lembro que pagou minha passagem. Me deram um dinheiro para mim passear na China depois, entendeu? Pô, me deram um maior suporte. Depois desse campeonato, o negócio parece que as coisas caíram, E o não que é? você foi Hoje. fazer na China? Foi viver uma experiência lá treinando, passou um período mais longo? Como é que foi isso? Não, então, eu participei desse primeiro torneio, foi em 91, de 90 para 91, né? Primeiro torneio internacional de Wushu, né? Que a modalidade era Sandá, mas o pessoal usava mais o nome Wushu, que era Sanshou, né? Que hoje é Sandá. Então participou. Na minha chave tinha Tailândia, era Estados Unidos, China e Itália. Então tivemos 3 lutas e fiz a final com o chinês. Perdi para o chinês por pontuação. Né? Isso foi a minha primeira atuação. Perdeu Mas o eu dei um pontão jeito, da né? Joguei de casa, não tem cabeça. problema. Aí eu peguei em segundo lugar no Mundial. Eu até lembro, o mestre Lee falou assim: nossa, você está com o chinês na chave, tem que tomar cuidado. Silvano Leste, que hoje é falecido, né? Que lutou também. Né? Falou assim, ó, tem que tomar cuidado. Eu falei, quem tem que tomar cuidado é ele, que eu vou sair na porrada. Eu quero ver. Porra, aqui estão os melhores. Porra, eu também. Na minha cabeça, é assim, eu era tão aficionado no treino, né? Eu era tão apaixonado pelo Kung Fu na época, que eu queria ser o melhor. A modalidade foi criada lá, mas lá não quer dizer que vai estar os melhores. Claro, lógico. Entende? Então, meu pai sempre me orientou a isso, ele sempre me deixou muito fator muito positivo nos meus treinos. Você pode, você consegue, né? Eu posso, consigo, eu quero, eu faço. Sempre teve esse pensamento positivo. E eu fui para cima sem medo nenhum, só que ele acabou ganhando por ponto. Mas o chinês viu que a pegada era outra, E aonde né? foi esse campeonato na Então, China? aí, Aonde? Em que isso local? foi em Beijing. Foi em Ah, Beijing. Beijing mesmo. É, na própria China, em Beijing.
E aí o técnico de lá, eu nem sabia que isso existia, o técnico de lá chegou e falou assim para mim, falou, pô, você não quer vir lutar para a China? Eu falei, o quê? Existe isso? Mas eles queriam me contratar para compor a seleção chinesa. Aí eu falei assim, falei para o Messi Li, falou, Messi Li, o que ele está falando aqui? O Messi Li foi traduzindo para ele, falou, eles querem que você fique aí para lutar para eles e tal, não sei o quê. Fica, fica. E eu falei, ah, não, eu sei lá, vou ficar aqui, um negócio esquisito, né? E voltei, falei para meu pai falou, se eu fosse você, eu não voltava. Aí eu tinha o e-mail do cara, que era, naquela época era tudo e-mail, né? Não tinha essa evolução hoje, né? E mandou um e-mail e o cara falou, ó, pode vir que vai... Aí eu fiquei no alojamento, fiquei um ano e meio lá. Maravilha. Treinando. E sem falar chinês, sem falar inglês, que eu não falava inglês também. O chinês também não falava português e muito menos inglês. Né? E eu olhava, só ficava olhando e ficava copiando e tentando entender. Entendeu? Então foi na intuição, como eu já tinha a base do boxe, né? Já treinava anos de boxe, já tinha a base do judô, tinha a base do kung fu, por causa dos chutes e tal, então para mim foi fácil. Eu falei, ó, só tem que sentar a mão no cara e pronto, acabou. É isso. Ele falava um Experiência, hein? monte de coisa, eu fazia assim, falava, tá bom. E saía na porrada. Eu era o coringa do negócio, né? Eles me colocavam na categoria 60, me colocavam na categoria 57, fazia abaixar de peso. Eu fazia três lutas por mês. Imagina um ano e meio. Saía na porrada direto. E nisso eu consegui. Virou um Shaolin, né? É, então, pois é. Eu dormia no estádio, no alojamento, chegava final de semana, o pessoal ia para toda a família, eu ficava sozinho no. Imagina, o ginásio de Ibirapuera. Sozinho eu e o faxineiro. Você E sabe, por. eu E conheço. Eu... por. Desculpe. Ah, fala. Não, desculpe, desculpe. E por felicidade minha, o faxineiro, ele treinava Kung Fu. Era um senhorzinho. Ele treinava patois. E eu Pacuá. olhava lá e ele ficava falando chinês comigo, eu falando em português com ele, ninguém entendia nada, ao mesmo tempo se entendia. E eu fiquei um ano e meio treinando patois junto com ele, ficava me ensinando e tal, corrigindo. E foi assim, foi a história de Karate Kid. Com certeza, né? Porque inclusive lá no Karate Kid moderno, o cara é um faxineiro, né? Mas é muito bacana. Eu conheço o Beijing, né? O Pequim, para quem não. Beijing. Hoje o pessoal chama de É. Beijing. Eu já tive lá, inclusive algumas vezes, já fui mais de 10 vezes para a China. E eu já fui naquele espetáculo que tem de Kung Fu, cara, lá em Beijing. Ah, é no teatro, No né? teatro, é uma das coisas mais É. lindas que eu já vi, cara. Não, Espetacular. maravilhoso. Eu não fui, não, mas eu já vi vários documentários de lá. Eu Cara, vi, eu estava na China há 2 anos atrás. eu 3 anos. Porque eu fui na China em 91. Eu fui para a China como lutador. Fui contratado pelo governo chinês. Inclusive, isso. Até hoje, eu sou o único estrangeiro a se contratar pelo governo chinês, a compor a seleção chinesa. Coisa linda. Entendeu? E depois, em 2016, eu fui contratado pela uma organização chamada Glory of the Heroes, né? E que eles é uma empresa de kickbox que queria investir no MMA. E eu tive a sorte que eles me acharam na internet. E me colocaram como coach, né? E me deram 12 lutadores, né? E treinei o pessoal lá fiquei um ano contratado, fiquei numa fazenda isolado no centro de treinamento. Então lá, a gente dormia lá, comia lá e treinava lá. Ficava assim, tinha horário das 9 às 11, que era o treino, né? De MMA, e depois era das 3 às 5. É, isso era de segunda a segunda, não tinha sábado e domingo, não tinha dia de folga. Era direto. O único dia de folga que era 3, 4 dias antes da luta, a gente tinha folga.
entendeu? E mesmo assim, aí, lá os moleques saíam na porrada. Isso era direto. E com isso eu aprendi muito também lá, né? Porque como centro de treinamento, imagina, eu fui contratar para um centro de treinamento na China. Eu estou ensinando os chineses a lutar. né? MMA. Então, era a parte de jiu-jitsu, a parte de wrestling. Eu cuidava toda a parte de MMA. E foi uma experiência, assim, magnífica para mim. E fiquei... E lá a gente conquistou. Fomos para Nova Zelândia, Inglaterra, Japão. Ganhamos tudo. Eu colocava 5 alunos, ganhava, era 4 campeões. E o outro perdia por pontos. Os chineses são fantásticos. São sistemáticos. Você coloca aquilo lá, ele faz aquilo. Você fala, ó, corta o papel assim. Ele fica 3 horas cortando o papel. Fica assim, ó, tum, tum, ele não desvia o olhar. Entendeu? Então, você imagina ele treinando. Então, e por surpresa minha, teve o Glory of the Hero no ginásio Ibirapuera. Lotou. Foi um evento mais bonito do que o evento do UFC. Inclusive, aquele campeão do UFC, como chama ele? Aquele africano lá, que é campeão do cinturão, que pegou borrachinha lá e deu umas porradas no borrachinha. Ah, o Adesanya? Esqueci o nome dele. Adesanya. O Adesanya é lutador de kickbox do Glory of the Heroes. E ele lutou aqui no Brasil, só que ele perdeu para um brasileiro, que é o Silva lá, né? Que hoje parece que vai assinar o UFC também, que ajudou o Glover Teixeira a treinar e tal, o sparring dele e tal, né? Que ajudou no camp. E esse Adesanya perdeu desse brasileiro, o Silva, né? Então, quer dizer, então tinha um time de kickbox e um time de MMA. O time de kickbox, os chineses cuidavam. Entendeu? E o kickbox tinha mais alunos. O centro de treinamento tinha 100 e poucos alunos. É gigantesco o negócio lá. E aí viemos para cá, para o Brasil. Então, viemos com 16 lutadores. De 16, perdemos 4 lutas. Só. Então, imagina, passamos o carro. E eu era coach de MMA. E chegou aqui, os caras falaram, pô, mas quem é o coach de MMA? Quem é o coach de MMA? Eu falei, pô, é o Júdice, não é? Eu falei, pô, na minha cidade natal, que ano isso, mais ou menos? Ah, isso foi 16, 17, 18, eu voltei, 19... É, 2017. Entendi. Não, mas isso aí já deu um pulo... 2017. Já deu um pulo absurdo, né? Eu queria agora saber um pouco de como você se aprofundou no jiu-jitsu, então. Você teve lá uma experiência, então, rápida... Então, eu como atleta, voltei, cansei, fiquei 1 ano e meio treinando, lutando todo mês, 3, 4 lutas, acabou o contrato, voltei para cá. Aí eu falei, não quero mais saber de kung fu, não quero mais saber de luta, vou dar aula de condicionamento, hidroginástica, natação, alguma coisa eu vou fazer, menos luta. Não é? Aí só que teve aqui em Campinas, o Hermes Martins, que era a Academia Shaolin Kung Fu de Campinas, uma academia gigantesca que tinha, me contratou para dar aula de Kung Fu. Falei, não quero, não vou dar aula de Kung Fu. Não, você vai vir dar aula. Falei, não quero. Não, mas você vai vir dar aula. Falei, por quê? Porque eu vou pagar 3 vezes o salário que você ganha aí. Eu peguei o 11 e vim para Campinas. E é só que daí eu dei aula aqui durante 1 ano e quase 2 anos. Depois eu saí, montei minha academia, dava aula de Kung Fu, né? Sandá e tal. E só que eu queria treinar alguma coisa paralela, okay, né? Eu falei, vou pintar quadro, e não deu certo, né? Vou voltar a nadar, e também não deu certo. Eu fui ver, falei, pô, tinha jiu-jitsu, né? E na época, o único que usava nome Grace era o Orlando Saraiva, na época. Orlando Saraiva. Né? Eu falei assim, vou treinar nesse Orlando Saraiva, né? E eu comecei a treinar lá, mas eu já tinha uma base já, né, de chão, eu já era faixa preta de judô também, tinha uma boa base em pé. Era um atleta, né? Sempre fui. É.
Modéstia à parte, sou até hoje. E foi parar na mão do Orlando Saraiva, que foi um dos melhores alunos do Carson Gracie, tá? É, o Orlando Saraiva, ele sempre foi um bom professor. Já devia estar um pouco mais velho nessa época, né? Mas ele foi um dos grandes professores. Olha a faixa coral. É, não, ele... Ele treinou com Carson Gracie. Com Paquetá. Sim. Né? É, Paquetá, como era o braço direito, né? Um grande amigo do Carson. Bom, enfim, eu comecei a treinar com ele até a faixa roxa, né? Eu era faixa azul e eu queria ser na porrada. E começou a ter os Vale Tudo em São Paulo, que é o circuito freestyle, que é o Mauser e Paulinetti, que fazia na época. Famosíssimo. Né? Né? É. E eu comecei, eu falei, pô, eu fui assistir o primeiro e já entrei no segundo. Falei, pô, é isso que eu quero, vou ser na porrada. E como eu já treinava jiu-jitsu, eu via que eu falei, não, essa para mim vai ser a pegada. Né? Foi o quê? Início de 95, né? Mais ou menos, 95. E eu vou entrar nessa pegada aí do Vale Tudo, onde começou a aparecer o Macaco, o pessoal de São Paulo também, né? Eu, Pelé, Vanderlei, tudo lutar aqui, tudo sai na porrada, né? Bom, enfim. E eu comecei a participar. Então, eu treinava jiu-jitsu ali e eu saía na porrada aqui, né? Tinha até um amigo nosso, que é minha amiga até hoje, um médico. Como ele era médico, eu colocava ele no meu corne, né? Falei, ó, é o cara que eu confiava, eu colocava ele no meu corne. Então, ele era mesmo nível meu de faixa, né? Só que ele era estudante de medicina, tá? Era médico e tudo, mas era o mesmo nível de faixa. A gente treinava jiu-jitsu junto, então ele me entendia muito bem o chão, né? Para me instruir. E ele começava aí. E nessa, eu comecei a colocar o Orlando Saraiva também. Falei, Orlando Saraiva, vai comigo, mestre. Né? Então eu fiquei com ele até o faixa roxa, até chegar o Ryan em São Paulo. Chegou o Ryan em São Paulo. E eu vi que a pegada era a mesma que a minha, que ele gostava da porrada, você entendeu? Então, eu falei, ah, é ali que eu vou crescer, né? Mais, né? Entendeu? Porque ele é sangue nos olhos, era a mesma coisa. Né? Enfim, eu falei, pô, aí eu comecei a ir para São Paulo para treinar com o Ryan. E de lá, me lanchou. Morando em Campinas e indo em São Paulo treinar com o Ryan. Eu ia duas vezes por semana, porque eu tinha academia em Campinas, né? Eu ia duas vezes por semana para treinar lá. E quando eu ia treinar, eu fazia aula particular com ele, para elevar a parte técnica. Eu já chegava de manhã e treinava até a tarde. Chegava à noite, eu tinha que dar aula aqui. Então, eu fiz um esquema para eu dar uma elevada. Investi muito no meu jiu-jitsu, com aulas particulares. Né, muito campeonato, começou a ter o campeonato de jiu-jitsu também, já nesse início, né, tinha, mas era pouco, o crescimento foi dessa época para cima. Mas, aí eu fui me entrosando, fui fazendo amizade, fui sendo reconhecido pelo jiu-jitsu. Aí eu falei, o quê? Eu tenho que começar a treinar isso mais sério agora, entendeu? Já estou vendo que o pessoal já estão, né, olhando mais para a minha luta. Então, eu já comecei a pegar mais firme isso, com mais anfinco os treinos de jiu-jitsu, onde eu alavanquei. Então, quer dizer, grudei no Raia. O Raia teve um campeonato de jiu-jitsu, que foi o primeiro campeonato da Gracie Barra. Okay. Era uma medalhinha, tem essa medalhinha até hoje, né? Bem guardada. E o Raia levou uma equipe para lá, os alunos dele, né? E a gente lutou. E vários alunos do Raia ganharam. O jeito do Raia na época de ensinar, ou você ficava, velho, e ficava bom, ou você saía. Não tinha como. Quem que treinava lá, porque gostava dele. Você entendeu? Não é que gostava do jiu-jitsu, gostava dele. Entende? O cara era um amigo, era um irmão. Tratava a gente muito bem. Infelizmente, né, tem aqueles altos e baixos da vida. Sim, sim, sim. Normal. Entendeu? Então, isso acaba acontecendo em qualquer família. Como ele era o Gracie, então o negócio ponderou mais pro lado dele. Mas isso acontece em qualquer família. Entendeu? Qualquer família no mundo, isso acontece.
Eu tenho Infelizmente, uma... aconteceu com o nosso amigo, não é? Claro, claro. Entende? Mas ele era um cara nota 10, não tinha que pô, nem tirar dele. Eu tenho uma passagem com o Ryan que acho que ilustra como esse cara era assim, bacana, né? Eu encontrei com ele no aeroporto, não o conhecia, e ele muito menos a mim, mas como eu vi ele, acho que ele estava até voltando do Pride, e aí estava num corredor assim, de conexão, eu falei, pô, ô Ryan, cara, ele, ô cara, como é que tá? E começamos a conversar, do nada, ficamos assim, uns 10 minutos falando. Ele não me conhecia, me deu uma atenção danada e começou a ser amigo dele, entendeu? É a única vez que eu ouvi ele na vida também. Mas passou energia boa, passou energia boa, cara. Não, sempre teve energia boa e nunca recuava também, entendeu? Então ele era bem, nós éramos bem parecidos, porque eu não levava desaforo para casa também, entendeu? Então por isso que acabou se encaixando, né, nos treinos, né? E pela amizade que a gente teve, tudo, conheci a família dele, a tia Vera me recebeu muito bem desde o primeiro dia que eu conheci ela, eles moravam lá perto do Leblon também, e dormia lá no apartamento, todo mundo dormia lá na sala, quando ia competir no Rio de Janeiro, ficava com uns 20 negros lá, tudo na sala. Você ela pegou aquela fase daquela mundo. Casa lá, que parece que eles moravam sozinhos numa casa na Barra lá? Peguei, que teve a briga lá com o Macaco e tudo, que deram tiro. Ixi, Mário, eu peguei toda essa época. Só como eu morava em Campinas, não participei muito. Entendi. Entendeu? Porque eu tive academia. Então, a molecada que estava lá na época, né, que a maioria ninguém trabalhava, tudo mais treinava, né? Entendeu? Então eles participavam mais. Hoje estão todos aí. Essa rivalidade, para te falar a verdade, hoje em dia, vendo, foi muito importante para o jiu-jitsu de São Paulo. Jiu-jitsu começou a alavancar por causa desses dois. É. Você entendeu? O Ryan e o Macaco, você está falando, né? O Ryan e o Macaco. É. Entendeu? Então, quer dizer, o próprio Macaco fala, falei, pô, se não tivesse o Ryan, o Macaco não existia. Essa rivalidade foi ótima. Você entendeu? Hoje, vendo, o jiu-jitsu é forte em São Paulo por causa dessas raízes que teve. São essas coisas, entendeu? Né? Por exemplo, se você for... Não, acontece. Isso não, acontece. A gente supera, né? A gente supera, né? Eu tava pensando aqui, você falou do freestyle, né? E revendo as lutas, eu vi lá que você lutou com o Daniel Rego. Pô, Daniel Rego. Foi aluno do Marcelo. Meu amigo hoje. Foi aluno do Marcelo Berg, que o Marcelo foi professor do Ryan, foi professor dessa turma toda, e depois... Ele tem tudo uma ligação, né? Então, no final das contas, todo mundo se encontra e o negócio vai para frente. Sim. O pessoal da luta livre hoje aí, tudo amigo do jiu-jitsu também, né? E fez parte de uma época, né? A calçada da fama da arte marcial. Encontrei com o Eugênio Tadeu, que o Renzo lutou com ele. Eu lutei com o Renzo, com o Eugênio Tadeu, entendeu? E foi uma rivalidade grande, né, da luta livre. Eu peguei o final dessa rivalidade, que eu cheguei a lutar com o Eugênio Tadeu, representando o jiu-jitsu, precisamos na porrada. Conta. Entendeu? Era para sair, na verdade, era para sair na porrada com o Valide. Mas como o Valide sempre correu desde aquela época que eu peguei ele de porrada lá em Beverly Hills, Vamos por partes. Conta primeiro essa aí. Tadeu, você que vai contar. Quero que você conte toda. Então, do Beverly Hills, na verdade, foi um treino. Okay. Entendeu? E treino no tatame não se comenta. Ok. Entendeu? Então, foi um treino. Só que, na minha cabeça, estava como um treino. Só que, na cabeça, na intenção dele, ele queria realmente sair na porrada. E eu senti isso. Eu, como não sou bobo, era faixa roxa, ele olhou e falou, vou pegar esse faixa roxa e eu vou me mostrar um pouco aqui na academia. E estava o Cássio no meio. Eu tinha acabado de enrolar com o Alan Góes. Isso estava todo mundo de São Paulo, todos os paulistanos que foram lutar o Pan-Americano, que naquela época, acho que quem organizou o primeiro Pan-Americano foi o Joey Moreira. Foi em Newport Beach. Foi em 95 isso aí, né? Ele contou aqui para nós, aqui na entrevista.
É, então. E foi quando eu conheci o João Moreira. Ok. Fizemos esse link de amizade. E eu falei, os caras pegaram, tava o Fepa, ô Júdice, vamos lá para Beverly Hills, alugamos um carro aqui, a gente vai lá na academia do Cássio. Eu falei, porra, eu quero ir. Né? E fomos para lá. E chegamos lá, falei, pô, quero fazer um treino e tal. Conheci o Cássio, porra, me tratou muito bem. E acho que por causa dos vale tudo, que eu já lutava os vale tudo e tal, me conhecia, né, mais ou menos. Ah, você lá de São Paulo e tal, vale tudo, freestyle, não sei quem é e tal, não sei o que. Ah, mas hoje é treino de MMA, sem kimono. Todo mundo de kimono chegou lá e não tinha treino de kimono, tinha treino de porrada. Que eu tava lá, Vitor Belfort, Alan Góes, tudo pessoal em treino forte. E os moleques não entraram. Eu falei, ah, eu vou entrar nessa porra. Pode treinar de sungão? Pode. Arranquei a roupa e fui. Fui aí, eu falei, ó, vai fazer um, faz um aquecimento aqui e tal, e treina um, faz um rolo aqui com o Alan. O Alan me pegou e falou, chega aí, campeão. Porra, fizemos um rolo, ele me passou várias posições, treinamos 20 minutos. Muito técnico, uma guarda sinistra, e foi me dando vários orientação. Ó, faz aqui, faz ali, não sei o que tal. Falei, pô, legal. E nessa acabou o treino. Aí chega o Valide. Pô, Cássio, eu quero fazer um treino. Quero fazer um treino com o garoto aí. Apontou. Aí o Cássio falou assim, pô, mas ele já acabou de treinar. Treinou com o Alan Góes. E o Alan Góes já ia para o Japão, acho que uns 20, 30 dias, o Valide também. E o Valide, não, mas dá, não sei o que e tal. O Cássio olhou para mim e falou, não, eu vou. Quando foi, ele já veio dando tá befe em mim, pá, não sei o que. Eu fechei a mão, falou, de mão fechada não vale. Eu falei, então tá, né? E foi, eu, como já tinha boa base de queda, tentou me derrubar e não conseguia. Me encostou na parede, eu bloqueando ele e tal. Quem derrubou ele foi eu. Tanto é que várias fotos que tem, eu tô por cima. E o Vali tem o costume de jogar por cima. Ele não joga por baixo. Aí ficou Ele ruim. joga por cima. Ele gosta de amassar. Aí que ele teve a dificuldade, entendeu? Que eu rápido, eu era bem mais leve que ele. Eu tinha 62 quilos. E ele já com os 80, 87 na época, Uau. né? E eu consegui passar a guarda, ele repôs, fiquei na minha guarda, tentou me raspar, não conseguiu, e me deu um tapa. Quando me deu tapa, a porrada comeu. Eu por cima comecei a dar nele. Pá, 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 grau de pau, de nessa, o Cássio parou, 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 que ele viu que o negócio se tornou meio pessoal, né? Por mim, nunca saí, essa história morria ali. Só que o Ok. pessoal de São Paulo inteiro estava vendo. E começou o buchicho. Começou o buchicho. Aí eu lutei o Pan-Americano, peguei o terceiro no Pan-Americano e voltei para minha academia. Fiquei dando aula de sandá, então não sei o quê. E aí a Tatame, a Gracie Magazine me liga. Pô, não sei o quê, aconteceu isso e tal, não sei o quê. Eu falei, ah, aconteceu. É, então a gente queria fazer uma entrevista com você, papapá. Eles tinham até fotos, nem eu tinha essas fotos. Alguém tirou foto lá e eu tenho essas fotos hoje por causa da revista. E saiu lá, acho que foi na revista Tatame, ou Gracie Magazine, número 38. Né? Júdice deixa o Valide de olho roxo. Aí o cara viu aquilo e virou um animal. Virou demônio. Virou demônio. Falou que ia me pegar de porrada. Eu falei, o quê? Aí eu falei, porra, não me dei mal. Agora, eu já sabendo quem é, agora eu vou me dar bem. Então eu vou pra cima. Aí eu virei uma pedra no sapato dele. Onde ele ia, eu ia, não sei o quê, xingava e queria sair na porrada com ele. Era assim, entendeu? Até que tentamos marcar alguma coisa e ele sempre falava, quem é você? Quem não sei o quê. Eu falei, quem sou eu? Eu que digo quem é você. Você entendeu? Eu tenho uma história desde pequeno. E você? Que história que você tem? Se não fosse o Carson, se não fosse o Gito, você não era ninguém na arte marcial. Eu não, já tenho uma vida na arte marcial, né? E começou isso aí, até que um dia a gente se encontrou em Curitiba, quase saímos na porrada no elevador, me tiraram do hotel, me colocaram no outro hotel, falaram, não, fica lá junto, pelo amor de Deus.
não, o negócio não vai dar bem aqui no hotel. Aí, eu educadamente fui. Mas eu fui para cima dele. Tanto é que teve no Mac World, né, do Rudimar, né? É. E eu cheguei, ele colocou eu lá, eu falei, ó, quero desafiar, não quero sair na porrada, o cara fica falando um monte de coisa, tá certo, confesso que ele é um cara esforçado, mas eu quero ver sair na porrada comigo. Entendeu? Aí tava lá, ficou doido. Subi, quem é você? Que não sei o quê. Eu fui subir em cima do ringue pra sair na porrada. Eu cortei isso em vídeo. Tem esse vídeo na internet aí. No YouTube tem. O próprio Joinha gravou isso aí. E nessa o segurança me segura. Falei, pô, segura aí, não segura o cara? Por que não segura os dois? Entendeu? Porque ele não vinha. Quem ia era eu. Ele só fazia aquele showzinho que ele sabe fazer até hoje. Não é? Bom, enfim, aí era para ter marcado essa luta e não entrou o Valide. Aí o Eugênio Tadeu viu essa história toda e falou assim, ó, Júlio, eu luto com você. Aí eu olhei, como eu já tinha quando o Renzo lutou com o Eugênio Tadeu, eu estava lá no dia, eu estava junto com eles lá, né? E eu falei até pro próprio Renzo no banheiro, falei, ó, pô, isso pra lá, bicho, deixa com a gente cuida disso aí, a gente sai na porrada com você, né? E eu lembrei disso aí, eu falei, o quê? Vai sair na porrada comigo? Você vê, é destino, né? É destino. Eu falei assim, então é você mesmo que eu quero. Aí ele falou assim, é, vai ser bom pra minha rivalidade dos Grace. Eu falei, o quê? Agora o negócio se tornou mais pessoal ainda. Agora, pô, o que eu treinei, velho, nunca treinei tanto na minha vida pra essa luta. Okay. Olha, eu posso falar, tenho o maior respeito pelo Eugênio Tadeu, porque pelo menos ele foi sujeito homem, falou isso na porrada. Sim. Você entendeu? Eu respeito ele, isso, como lutador, como pessoa, é um cara que tem pelo menos, tem palavra, tem dignidade, é um sujeito homem. Você vê que toda entrevista que ele faz, ele fala firme. Exatamente. Entendeu? Ele fala firme. Então eu tenho o maior respeito por ele. E ia ter um perdedor. Isso é normal. Normal. Entendeu? É a luta. E para mim foi um auge ótimo para minha carreira. Você ter lutado com um cara que para mim, foi o cara que mais lutou pela luta livre, que mais usa o nome realmente no coração a luta livre, foi o Eugênio Tadeu. Só que eu acabei ganhando, ele ficou 3 dias na UTI. Não é? Então. Que ano foi essa luta? Foi em 2007, 2010. É, 2010. Foi no Meca 8. Foi no Meca 8. E quem ficou no meu corner foi o Carlinhos Lima, que foi Conheço. Um dos grandes faixa preta linhagem Carson Gracie. Eu sei. Esse cara, para mim, é fenomenal. Eu conheço ele. Incrível. Eu conheço ele. Ele está na China, ou estava, né? Ele está, então. Encontrei com ele na China. Porque eu estava na China agora, dando aula. Acabei encontrando com ele. Ele estava em Shanghai. Sim. Né, ali naquela redondeza. Eu fiquei sabendo, com o intermédio do Rui Menezes. E acabei indo para lá para treinar com ele. Falei, porra. E ele, pô, Júlio, não sei que você está aqui. Tal. Inclusive, foi ele que me deu o meu quinto grau, não é? Que legal. Eu tenho uma história para contar dele também, muito legal. Eu moro em Blumenau, Santa Catarina. Tinha uma academia aqui e tem um aluno, amigo meu, que é advogado. E ele tinha um escritório em Blumenau e um escritório no interior de Santa Catarina, no oeste, que a gente fala aqui, né? E aí, quando ele ia lá para o escritório dele do Oeste, ele falou, pô, achei uma academia de jiu-jitsu e eu comecei a treinar lá, tudo bem? Falei, pô, lógico, você tá lá, você tem que treinar, né, cara? Você não pode parar. E aí, um dia ele falou assim, cara, esse professor que eu tô treinando lá foi aluno do Carson. E começou a contar uns negócios, pô, aluno do Carson, bicho, então você tem que treinar bastante lá mesmo, cara. Inclusive, fala para ele vir aqui um dia e tal. E foi indo, porra, descobri, não era o Carlos Lima? Olha só. Isso um pouco antes dele ir para a China. Um pouco antes de ir para a China. Aí eu até brincava, né? Até brincava com o meu aluno e amigo. Eu falava assim, porra,
Vai lá treinar com o samurai do Oeste, né? Porque ele fala, pô, o cara é aluno do Carson, das antigas, ele conta cada história. E aí a gente Não, fala assim. tem uma guarda sensacional. É, eu estou sabendo. Ele tem um conhecimento Estou assim, sabendo, você estou sabendo. vê. Ele não é de acompanhar muito na evolução do jiu-jitsu, mas o jiu-jitsu dele é tão bom, você entendeu? O jiu-jitsu dele é tão bom Atemporal, que não né? fica a desejar nada, Não, jiu-jitsu bom, entendeu? jiu-jitsu Ele tem bom. uma, visão dentro do jiu-jitsu que, pô, é só linhagem de Carson Gracie, não tem como, É verdade. entendeu? Mas daí, pô, o Raya era fenomenal nos treinos. Tanto é que teve uma equipe muito boa em São Paulo, né? Pra você ver, Fábio Leopoldo, o Vela, né? O próprio Rodrigo, que era um dos um faixa marrom que faleceu, né? Um dos faixa marrom mais top que tinha, né? O Gimenez, o Vitinho, que hoje é um dos maiores representantes da Ryan Gracie em São Paulo, né? Tem duas academias sensacionais, lindas. Para mim, uma das academias mais bonitas de jiu-jitsu de São Paulo é a dele. Né? E hoje você vê que a Ryan Gracie cresceu demasiado, né? Então hoje o jiu-jitsu, você vê, tem vários times, né? E tudo veio dessa própria geração raiz, né? E eu fico lisonjeado, né? Fico até gratificante por ter participado toda dessa história, no final dessa história da raiz ou do escuro. Maravilha. Pô, que história maravilhosa, mestre. E uma última pergunta aqui antes de a gente caminhar para o final, que assim, uma pessoa, né, com uma formação que nem a sua, de base de queda muito boa, de trocação fora de série, né, que foi um mestre de Kung Fu, e depois com o Jiu-Jitsu, né, para fechar esse cesto aí de artes marciais fabulosas. Eu acho que justamente essas artes que você tem de muita base, né, de trocação, é onde é o gargalo do atleta de jiu-jitsu que vai para o MMA, né? O que você tem a Sim. dizer sobre isso, para que o pessoal assim possa ter um recado teu sobre isso, né? Porque eu vejo que é o clinch, né, botar para baixo e a trocação, a gente realmente tem um gargalo ali, né? Por exemplo, o grande diferencial, quando você vê para o pessoal que é striker, né, o trocador, ele já aguenta porrada, ele já está há muito tempo levando porrada, então ele já sabe assimilar muito bem aquilo lá. Então, para ele agarrar e ficar no chão e ficar enrolando, para ele ficar até mais fácil. Entendeu? Ele está acostumado a levar umas porradas. Agora, para o lutador de jiu-jitsu, para ele agarrar, fica fácil. Jogar no chão, acabou. Né? Isso naquela época. Mas quando hoje a evolução do MMA foi muito grande. Pessoal já conheceram bem o jiu-jitsu. Hoje o faixa azul, casca grossa e competidor pode dar um trabalho danado. Claro. Entendeu? Então a evolução é muito grande. Então o que você vê? Hoje em dia, você vê no MMA, os que têm o maior destaque são os trocadores. São poucos jiu-jiteiros que estão em nome ainda, É verdade. né? Por exemplo, o Demi Maia foi excepcional, terminou sua carreira muito bem. Né? Mas ficou querendo trocar quando levava o soco no rosto, não aguentava. Deixa eu fazer uma pergunta. Entendeu? Você acha? Aquele do Bronx lá, o do Bronx está se dando bem. Só que ele é brigão desde pequeno. Você entendeu? Aquilo lá você entendeu? Tem É da espírito comunidade, a porrada come. da Então ele já está porrada. acostumado com isso. Tô ligado. Entende? Isso que eu ia Então essa é a perguntar, grande professor. diferença. Isso que eu ia perguntar. Você acha que o lutador de jiu-jitsu, que nunca tomou nem um tapa na cara, nem muito menos um soco, nem um chute, na hora que ele toma o primeiro soco, o primeiro chute, ele assusta? Você acha que ele assusta? Se não tiver o sangue nos olhos, ele vai assustar. Porque não está acostumado com isso aí. Entra um, entra Entende? dois, o cara entra em pânico ali e tal. Mas uma coisa complementa a outra. Entendeu? Uma coisa vai sempre complementar a outra. Tanto é que. Ó, eu vou, ó, ó, isso é minha visão.
O que eu acho, que eu vejo, né? Eu aposto 100% nessa visão. Vamos lá, Rickson Grace. Ok. Você já viu Rickson, Royce treinando soco, boxe, alguma coisa? Muay Thai, essas coisas? Eu nunca vi. Mas eles treinavam o quê? Defesa pessoal. Como escapar de um soco, não sei o quê, taparia. Você entendeu? Então, tudo isso era treinamento old school. Ele perdia um pouco daquele medo de tomar, né? Exatamente. É. Só que ele se fechava bem, abaixava. Sim. Abaixava, quedava na, cinturava na, no tempo correto. Por quê? Por causa da taparia. Isso não existe mais. Só como hoje o nível, tanto técnico como físico, está igualado ali, então acaba ressaltando mais para quem aguenta mais a porrada. É. Entendeu? Quem não desespera muito. Então, o que acontece hoje que eu vejo no que o MMA moderno, né? Porque antes era vale tudo, agora viraram MMA, colocaram regras, tal, não sei o quê, né? Profissionalizaram o negócio. Então, o que eu vejo? Porque os grandes campeões de antes começaram a perder. Vamos lá, vou colocar Demi Maia com Anderson Silva. Eu estava apostando Demi Maia 10-0. Apostando nele no chão, porque se pegar no chão, acabou. Acabou. Não tem. Você entendeu? Mas tem que chegar lá, né? Exatamente, tem que chegar lá. Agora, como que eu vou chegar lá? Exato. Na estratégia. É. Ele só ficou trocando. O único momento que ele teve para agarrar foi no último round. Aí já era, já perdeu a luta. Agora, o professor... Gastou. Me diz uma coisa. Então, faltou o que ali? Estratégia de luta. Você tem time exato para agarrar. Você entendeu? Não vou te dar um soco e vou pular na sua perna para agarrar. Se eu te dar um soco, o que você vai fazer? Ou você vai contragolpear, ou você vai se afastar. E como que eu vou te agarrar se você vai me contragolpear quando eu estou te dando um soco? Não tem como. Claro. Você entendeu? Então tem que ser o time. Tá vindo, quando tá vindo, é o time, pum, eu entro. E não aconteceu isso. E você vê, não é só aí, não. São vários lutadores, são assim. Vários lutadores são assim hoje. Eles não entram quando o cara tá dando socão, ele vai e fala, agora que eu vou. Não, o cara tá dando soco, o cara se fecha e afasta. Depois que acabou, ele quer pular aí na perna do cara, quer agarrar. O tempo tá errado. O timing tá errado. Você entendeu? É na hora que o cara tá vindo. Você viu o Rickson? Pode ver a luta do Rickson. Rickson com um cara lá do as lutas do Japão, tinha um cara que era 2,10 m de altura, que até cortou o sobrancelho dele. O cara deu o soco, você não viu o Rickson indo para trás. Você viu o Rickson indo para frente. Você entendeu? Você não vê o Rickson dando passo para trás. Você já viu o Royce recuando no UFC? Você não vê. Você vê o cara dando porrada, um Royce se fecha e vai para cima com tudo, dando pisão e agarra. Claro. Hoje em dia, com a evolução que o jiu-jitsu tem, o pessoal está recuando. Então, não deu para entender nada. Não dá para entender, né? Você entendeu? Não deu para entender nada. Isso, se você começar a observar as lutas antigas com as lutas de hoje, você vai chegar nessa análise. Mas eu acho que tem uma coisa também, que é aquele negócio de entrar para morrer, né? Que nem o Rickson sempre falava, eu entrava pronto para matar ou morrer. Então, exatamente. Hoje o pessoal treina, fala, eu vou lá para me ganhar dinheiro. É, o lutador de jiu-jitsu esportivo, ele está acostumado... Leva umas duas, três porradas ali e fala, eu estou ganhando mesmo, subindo, você entendeu? Ganhando ou perdendo, eu estou ganhando dinheiro mesmo. Então acaba batendo, acaba desistindo. Antigamente não, era na raça. Você entendeu? Eu falei, não, eu quero ganhar, isso é glória, eu não posso. É pesado o negócio. É muita diferença, né, de conceito, de cultura, né? Hoje é outra coisa, né? Não dá também para comparar. Eu também acho, né, que o lutador de jiu-jitsu, se fosse um modelo um pouco mais longo, né, a gente teria uns resultados diferentes, né? 5 minutos, não dá tempo de você... Eu acho o jiu-jitsu marcial super eficiente. Tanto é que eu trabalho mais com jiu-jitsu hoje. Claro. Eficiente, eu digo, em termos técnico, em termos de organização, você entendeu? Hoje eu vendo mais seminário de jiu-jitsu do que dentro do sandá. Eu tento fazer um trabalho dentro da Federação de Kung Fu, não consigo. Sabe por quê? Eles estão perdidos no tempo, a cabeça ficou muito pequena. Por isso que sumiu o Kung Fu.
O Kung Fu começou a cair. Caiu que nem... Queda livre. Tá lá embaixo. O jiu-jitsu, por que eu colei aqui? Porque o jiu-jitsu sempre foi evolução e está evoluindo até hoje. É a arte marcial que mais evolui em termos técnico, em termos de organização. Você vê, ó, hoje em dia tem o ADCC, tem campeonato europeu, tem campeonato que não falta. Tem campeonato esse, mundial. Tem todas as federações que tem são bem organizadas. Você entendeu? Os atletas hoje em dia de jiu-jitsu, não é, de kimono, estão ganhando dinheiro. Sim. Entende? E o Kung Fu caiu, morreu. Ficou no cinema. Por quê? Por quê? Porque os caras têm a cabeça pequena. Você quer vender um seminário para eles? Fala, eu já sou mestre. Claro. Você está louco? Hoje você vende um seminário lá, por exemplo. Você vê. Vamos lá. Malibu, John Moreira. Faixa coral. Pô, imagina o cara falou, porra, oh, gostei dessa posição, como que é? Olha só. Humildade, a humildade, né? E a visão que esses mestres têm. É, o jiu-jitsu está sempre aprendendo, não importa a faixa que for. Você falou um negócio muito legal. O professor de jiu-jitsu é um cara muito humilde nesse ponto, muito. Você deu um paralelo aí de outra arte marcial que a gente, eu não tinha essa comparação ainda, não tinha feito essa comparação. É fato isso, sabe? E eu já observei de todos os níveis pessoas parando para aprender com pessoas que estão bem lá abaixo, né? Mas sempre tem alguma coisa para aprender, né, meu? Sempre, sempre. Imagina. É, eu quando eu estou junto com esses faixas corais, a energia que te passa, que você aprende, é gigantesca. Bom, né? Então, imagina o cara desse e fala assim, pô, vem cá, como que é essa posição aqui? Eu falei, como que é? Então, você vê que eles têm vontade de a evolução o tempo todo. Entendeu? Outra coisa também que eu acho, né, você vê o pessoal dando nomes de golpes, né? Os campeões de hoje. Aí, ah, isso aqui é barato ou plata, outro não sei o quê. Pô, essa posição já existia há muitos anos, bicho. É verdade. Porra, essa palatoplata aí, os alunos do Cássio já usavam faz tempo. Entendeu? Birimbô, esse birimbô já existia há muito tempo atrás. Claro. Era um faixa roxa do Cássio que começou a criar esse negócio de birimbô. Só que ninguém tinha visão nisso aí. Por quê? Porque não valia ponto. É. Entendeu? Então a federação começou a colocar pontos em várias situações, em vantagem, entendeu? Aí você começou a ver as posições. Claro. Então, se fosse para colocar nome de golpe, a família Gracie tinha todos os nomes de golpe. Claro, lógico. Entendeu? Então, quer dizer, e o jiu-jitsu é uma modalidade, que eu sou apaixonado, é que nem jogar xadrez. Quanto mais você joga, mais visão você tem nos jogos. É verdade. Entendeu? E o jiu-jitsu, quanto mais você treina, o jiu-jitsu vai te mostrar a você ter uma visão mais ampla. Não que você criou aquela posição. Não. O jiu-jitsu te mostrou aquela posição. Maravilha. Entendeu? Então, eu acho isso. Se fosse para colocar nome de golpe, tem um dia que eu falei, nossa, eu não vi essa posição. Ah, eu nunca vi. Ah, então eu criei. Não existe isso. Entendeu? Então, se você não sabe o nome, procura lá. Na internet, lá no Japão, você entendeu? Você vai achar o nome desse golpe. Que nem chave de pé. Porra, tem foto do Conde Coma do fazendo as posições, entendeu? Antes de Conde Coma fazendo, claro. Jigoro Kano fazendo o Goshi, você entendeu? Jigoro Kano fazendo chave de braço. Tem? Então, quer dizer... Jigoro Kano fazendo uma omoplata. As posições estavam todas... Vários japoneses aí fazendo várias posições antigas. O pessoal hoje em dia fica colocando o nome. Eu tenho uns vídeos aqui de defesa de omoplata de 1900 e pedrinha. 1900 e... Exatamente. Zero. É, exatamente. Mas... Então os caras acabam viajando, entendeu? Não é falar assim, ah, não, eu sou campeão, agora criei isso aqui. Tá maluco? Isso aí já existia faz tempo. É que você foi cego e não viu isso antes. Às vezes os campeões passam,
Mas com certeza os professores ficam, né? Tem vários campeões aí de décadas passadas que ninguém mais lembra deles. E, então, assim... A Mauri Bittetti. Pô, Mauri Bittetti. Foi um... Roleta. Foi uma lenda, né? Roletas raspais que ele fazia. É. Várias. Entendeu? Pô, ele... Roleta. Ih, ui, aí vai. Não é? Mas... Tem Maris Perry. Pô. Não é? As lendas. Libório. As lutas do Libório. É. Libório era bom de judô também, hein? Era bom de judô. Judoca. O Mauri Bittetti também era muito bom de queda. Era. Era bonito. Entendeu? Então tem várias coisas aí que você vê, posições. Ah, uma coisa é até meio chato ficar comentando lutas, né? Eu não gosto de ficar comentando lutas, mas às vezes eu uso isso aí como referência. Você vê, Buchecha, foi quantas vezes campeão mundial? O cara é um fenômeno, até hoje, sem dúvida. Sim. Isso, entendeu? Ganhar ou perder, isso é uma coisa que é normal. Faz parte, né, da vida do atleta, do lutador. Mas você vê, Roger Gracie, quanto tempo ele ficou parado sem lutar? Aí a Akira fez lá um campeonato no Rio de Janeiro, fez essa luta casada. E com certeza todo mundo estava mais apostando para quem? Buchecha. O Buchecha, que estava mais... No ritmo da luta. Claro. Foi lá, não conseguiu derrubar o Roger. Deu cinturado, pulou para todo lado e não derrubou o Roger. Sim. A única oportunidade que o Roger teve, pegou as costas, finalizou num estrangulamento básico. Pegou na gola aqui e isso aqui, ó. É. Ali então, foi. Dizer, ali então eu... a base continua sendo forte. Eu acho que ali, na minha visão, quando eu vi aquilo, né, foi uma aula. Acabou defendendo pro lado errado, né? Foi uma aula de conceito, né? Ele foi uma aula de conceito de como você deve aplicar, né? Porque o jiu-jitsu não tirando o mérito do Buchecha, que ele é um não, super porque, atleta. Porque a outra luta entre os dois no Metamores foi mais pro Buchecha. Então, assim, se você botasse os dois para lutar de novo, ele ia ganhar um... O bicho estava estalando o braço, conseguiu sair. Não, coisa linda. Coisa linda. Você viu pelo rosto dele que estava pegando. É. Entendeu? Mas é... Saiu de várias situações, saiu, saída. Coisa linda. E o Roger é um especialista em saída, né? Ele é fogo. Eu acho que não é só o Roger, a família... Eu acho não. Isso é uma das coisas que eu mais vejo de importante na família Gracie, que os tradicionais, vamos dizer, é que eles são muito bons em sair de todas as posições. De todas. Sim. Eles treinam muito... Defesa, defesa, defesa. Então, primeiro eles se tornam, de certa forma, imbatíveis, né? Ou mais próximo de chegar a isso, porque todo mundo pode ser superado, isso é normal mesmo. Mas para que isso é bom, o cara não me vence. Então, eu vejo muito isso, sabe? Eles sabem, são primorosos em sair de montado, sair das costas, sair de tudo. Eu gosto muito de ver eles fazendo isso. Eles são muito detalhistas, né? Eu posso dizer isso, porque eu sou bem próximo à família. Sou muito detalhista, sou muito guerreiro, né? E ele falou, vem cá, faz para pegar no pau, para ver. E lá eles estudam como sair, como superar, como respirar a posição, porque às vezes no desespero você bate. Não, dá para você aguentar aí, não é para bater. Entendeu? Olha, existe saída, existe. Só que vamos ter que achar essa saída. É que nem, como eu falo, jiu-jitsu é que nem jogo de xadrez. Sempre tem uma saída. Entendeu? Tem uma... Só que você tem que estudar. Por isso que eu sempre falo, jiu-jitsu não se treina, jiu-jitsu se estuda. Isso é verdade. Entendeu? Então, quando você, um aluno vai aprender um armlock, ele tem que saber todos os movimentos daquilo. Como executar aquilo? O teu corpo vai acostumar com aquilo, você entendeu? Com a técnica. O teu corpo vai assimilar a técnica.
você vai ter a visão da técnica. Agora, existe o time para aplicar também. Claro. Indo nessa... Então, tudo isso é um conjunto. E esse conjunto tem que ser estudado. Não tem que ser... Hoje em dia, o pessoal fala, vamos rolar. Treina lá uma posição, duas, quer treinar várias posições e que já quer rolar. Não quer repetir aquela posição 30, 40, 50 vezes. Você entendeu? Então, essa... Eu acho que é a grande diferença. Com certeza. Eles repetem as posições. Isso eu falo porque eu já vi. Você entendeu? Eles repetem a posição. Com certeza. É, e assim, ó, baseado nisso, você estava falando, eu fui lembrando aqui. Teve aquele ADCC 2003, que era para ter sido lá em Emirados, alguma coisa assim. E daí teve guerra, tal, pão. Transferiram para São Paulo de última hora. Sim, que foi até o Macaco, chegou atrasado e tal, isso, né? Pô, que acabou de sair na porrada e já foi lutar o evento. Você vê que guerreiro, hein? É. Eu estava lá nesse evento e vi, tinha pouquíssimas pessoas, que foi meio de última hora, e eu vi um negócio falando isso que me chamou muita atenção, desse papo todo. Porque lá o Marcelinho Garcia apareceu para o mundo. Ele finalizou todo mundo absurdamente, chegou. Alguns muito rápido, todo mundo no pescoço. E teve uma luta com o Renzo, tá na internet, que ele, em certo momento, pegou as costas do Renzo. Cara, ele finalizou todo mundo. Foi o único que não foi finalizado. Não só não conseguiu pegar o Renzo pelas costas, que é a chave, que é o movimento mais forte que ele tinha naquele momento, como no final o Renzo saiu, cara. Então isso confirma que os bichos são danados de sair de posição, né, cara? É, os bichos são danados. Cara, isso me impressionou no dia, cara. Falei, porra, o Renzo vai sair. Ele saiu, cara. Saiu. E o outro que é muito bom é o Ralph. O Ralph é um fenômeno. Não, o Ralph é muito bom. Ele te ensina ali, ó, os detalhes e as maldades. Entendeu? Olha, eu vou te falar, cara, numa briga... Muito bom. Numa briga, o Ralph é o cara que eu não queria estar no lado contrário. Ele, ó, e é, porra, é o cara que você tá na casa dele... Ele faz o café da manhã para você. Eu imagino. Não, senta aí, não. Fica aí, pô, café. Tô, porra, eu tenho uma foto, tô na casa do Renzo, o Renzo fazendo café da manhã para mim. Eu falei, não, senta aí, você tá em casa, não, senta aí. Fazendo uma tostada e tal, eu olhei assim, falei, caralho, velho, não acredito. Entendeu? São muito gente boa, né? Assim. São muito gente boa, né? Mas dentro do tatame é outra coisa, né? É. Fora o tatame, bicho, é um ser humano como a gente. Só que claro. São ser humano educado. Claro. Entende? Pô, Flavinha, você vê a Flavinha, pô, é um amor de pessoa. Claro. Mas você vê que ela tem um espírito forte. Ela é forte. Também, pô, a única mulher ali com três trogoditas, imagina. E ela falava, todo mundo... Que a Flavinha... Ela é o... General. É o general. Os irmãos tudo abaixo. Ela é o general. Tá certo. Entendeu? Quando eu estava lá na casa da tia Vera, fiz um treino lá com o Ralph, né? Ralph passando posições para mim. Eu olhava assim e falei, pô, você sente a energia. Ah, vamos rolar jiu-jitsu. Eu falei, pô, louco. É uma coisa assim... Fora de série, a técnica... Muita pressão, o espírito, né? A pressão. Eu lembro que ele falava assim, ele falou, ó, quando você tá treinando jiu-jitsu, você vê que a pessoa não tá confortável, é aí que você tem que ir. Entendi. Quando ela começar a gemer, fala, ih, opa, é aqui que eu tenho que fazer. Você entendeu? Então, você tem que deixar o jiu-jitsu, você tem que deixar a pessoa... ruim na posição. E vai sentindo, né? Tem que se sentir desconfortável. Então, o cara tá tudo torto lá. Falei, é aqui que eu vou. Entende? Então, é esse ponto aí que
o Ralph, né, tem de especialidade, eu acho. Entendeu? Ele amassa muito bem. Entendeu? Ele amassa e ataca o tempo todo. Você que conheceu bem os três, qual que era a similaridade e as diferenças entre Renzo, Ralph e Ryan? Olha, eu particularmente, o Ryan, você via pelo rosto dele como que ele estava. Ele conseguia mostrar o temperamento dele. Ele nunca foi, assim, falso com o temperamento dele. Ele, pá, ele era bem expressivo, entende? O Ralph é o rosto de sempre. Entendeu? Ele tá... conversa, ele é muito de falar. Asiático. Entendeu? E tem, você não sabe se ele tá de bom humor, se tá de mau humor. Você só vai saber se vai te dar um sorriso. Aí fala, pô, ele tá bem. Entende? Já o Renzo é um cara social, cara que conversa, tal, dá risada, tá sempre sorrindo, sempre brincando. Você entendeu? Isso é personalidade pessoais deles, entendeu? Não é cada um tem, é lógico, cada um tem o seu jeito de ser. Mas, em termos de luta, para mim, o Ryan era o mais, assim, não tinha como, ele olhava, é que nem um touro, bicho. Ele olhava assim, eu vou lá e acabou. E pegava, não tinha como. Entendeu? Ele, não, ele tinha técnica, mas a fúria dele era muito maior. Você Entendi. Vê que nas lutas dele que ele teve, ele ia para cima. Você vê que ele explodia, ele era muito explosivo. Isso é uma grande, grande vantagem com ele. Apesar que eu vejo que o Renzo era mais técnico. Sim. Era mais, passei mais técnico. Só que mais, né? Calculista, né? É, mais calculista. Só que o Ryan era explosivo. Ele vinha e colocava toda a fúria em cima daquela luta lá e não acabava. Era que nem um pitbull. Quanto mais briga, mais gás tinha o cara e o negócio não acabava. E o negócio evoluindo. E você fala, pô, mas como é parar um cara desse? Entendeu? Eu tive mais contato com o Ryan, né? E com o Ralph, estou tendo mais contato também, né, de uns anos para cá. E eu vejo que o Ralph tem essa pressão, entende? Jogar por baixo dele é problema. Ele vai te amassar, não tem como. Entendeu? Mas como a convivência minha é maior com o Ryan, então eu tenho como falar já mais sobre o Ryan. Né? Mas eu acho que as diferenças dos três são basicamente isso aí. Massa. Ele era mais explosivo, o outro era mais calmo, mas você não sabia se acordou com o pé direito, com o pé esquerdo, entendeu? O Renzo não, o Renzo já levanta, já dando sorriso, conversando com todo mundo e tal, então é temperamento pessoal, né? Cada um tem um jeito, mas todos são os caras que você, eu particularmente posso falar, e quem conhece sabe. São todos confiáveis. Se você precisar, bicho, ele tira dele e dá para você. Isso é com certeza. Não tem como. Legal. Isso eu digo pela mãe que tem. A tia Vera, ela não sabe mais o que fazer com de te agradar. Que bom. Isso eu falo até com emoção. Eu tenho ela como a minha mãe. Que bom. Entende? Eu tenho ela como minha mãe. Então, eu entro na casa a hora que eu quero, sinto aquela casa como se fosse a minha casa. Entende? Eu tenho a Flávia como minha irmã e a tia Vera como minha mãe. Entendeu? Até conselho para a vida, eles me dão. Sento lá na cozinha, lá conversando, ela começa a falar. Eu falo, nossa, é isso, não tem o que tirar. Coisa linda, né? Não, ela é maravilhosa. Maravilhosa. Eu, graças a Deus, sempre tive sorte, né? Na minha vida. Desde que a minha mãe me colocou no tatame, desde os 5 anos, sempre tive uma carreira
boas nas modalidades que eu participei. Tive sempre bons professores, como o Takahashi, como Shigeru Yamazaki, seu Ralph Zumbano, Mestre Liu Inkei, né? Orlando Saraiva, Ryan Grace. Hoje eu tenho a família que me abraça e me dá todo o suporte e apoio. Então, coisa linda, hein? Que agradecer toda essa carreira que eu tenho, né? E eu sempre aproveito as oportunidades. Eu dei a volta ao mundo dando aula de jiu-jitsu e ensinando na porrada. Mas... Então, isso que eu ia falar. Dá um recado aqui para o pessoal que segue o canal, que está vendo esse vídeo. Se quiser te contratar, pô, um cara, um mestre com todo esse currículo, pô, é um seminário que todo mundo quer, né? Como é que faz para te achar? Hoje tem o meu Instagram, né? Que é jutsubjj, né? Fica mais fácil, né, se comunicar. Pode acessar o Instagram, jutsubjj. Seminários, hoje eu trabalho mais com seminários de MMA, no-gi, jiu-jitsu, aquilo que eu te falei anteriormente, né? Que eu vejo que é a modalidade que as pessoas são mais, têm mais visão, a mente mais aberta, né? A família do jiu-jitsu, todos, independente de time, todos têm o mesmo conceito, se chama a evolução. Isso. Por isso que o jiu-jitsu sempre tem time novo, jiu-jitsu sempre tem evolução. Você vê, vira e mexe, sempre acaba aparecendo técnicas diferentes, entendeu? Então, quer dizer, para mim é uma modalidade que sempre vai estar em evolução. Isso. Tanto é que o MMA existe hoje... Por causa do jiu-jitsu. Por causa do jiu-jitsu. E a família Gracie que saiu na porrada. Claro. Entendeu? Tá certo que já teve em outros países... Já saíram na porrada tudo, mas a evolução toda... Não, quem botou para fazer mesmo foram eles, não tem o que falar. Vamos lá, Conde Coma. Mas quem seria Conde Coma se não fosse Carlos Grace? Claro. É o que eu sempre digo. Na verdade, morria. Tem vezes que o aluno faz o professor, né? E no caso... Exatamente. E no caso, a família Grace acabou trazendo à tona certos professores que... Provavelmente o nome ia ser esquecido, né? Essa é a verdade. É verdade. Então, eu trabalho mais com essa parte do jiu-jitsu. Gostaria muito de estar colocando o sandá lá em cima, porque o contrato que eu tenho na China, falando isso à primeira vista, né? Primeira oportunidade, okay. O contrato que eu tenho na China é muito grande. Eu, sem ser federação... Já cheguei a levar 8 brasileiros para lá. Bacana. E todos tiveram passagem paga, bolsa, ganhando ou perdendo, ganhando um bom dinheiro pela modalidade que pratica. Bom, $2,000 tá ótimo. Bom. E passagem paga e de volta. E qual é a federação que fez isso? Nenhuma até hoje. O cara é campeão brasileiro, só que ele tem que se virar para comprar passagem para ele lutar o Mundial. Então tá aí, ó, pessoal. Quem quiser também, pessoal do Kung Fu, sandá, né? Aqui na minha cidade tem sandá aqui, tá? Eu já peguei alguns alunos que vieram para o jiu-jitsu, alguns que vieram do sandá. Alguns. Eu tentei fazer um trabalho com o pessoal do Kung Fu, mas é difícil. Entendi. Entende? É muito difícil. Ou eles acaba organizando um seminário, chega na última hora, cancela, não tem aquele senso da responsabilidade como o jiu-jitsu tem, como organização. Não dá, né? Entendeu? E o jiu-jitsu tem isso. É bem organizado, tanto é que a evolução está aí. É das caras. A melhor modalidade que tem hoje em dia, né, para a luta real, para o fator competitivo, que te dá um lucro financeiro como atleta, é o jiu-jitsu. Maravilha. Entendeu? Pô, mestre, obrigado por esse papo aí. Eu sempre digo isso. Eu que agradeço a oportunidade. Pô, assina o canal aí, hein? Ah, pô, esse papo aqui não tem preço, cara. Para mim, né, lógico, a gente está fazendo isso
para todo mundo ver, mas, pô, já estou feliz para caramba aqui com essa troca. Obrigado mesmo. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Né? E estou te acompanhando. Vejo todos, pelo menos de 10 vídeos, 9 eu assisto, estou acompanhando. Seu trabalho está realmente, parte marcial, está sendo um step muito bom. E só tenho que te dar os meus parabéns aí pela oportunidade. Obrigado. Obrigado. E é o seguinte, pessoal. Você que é professor, eu quero contar sua história também. Às vezes a gente acabou não se conectando ainda. Me chama aí no Instagram e eu quero contar a tua história. Eu quero contar a história do máximo de pessoas possíveis, porque tem muita gente aí que tem que falar, né? Muito obrigado. Valeu, pessoal. Até a próxima. Os, obrigado. Os, valeu.